as nossas apresentações. No meu corner vermelho, representando a equipe CDB Clube de Boxe, lutando na categoria até 70 quilos, senhoras e senhores, façam barulho para receber Daniel Lucas! E no meu corner azul, representando a equipe Tinja, também na categoria até 70 quilos, façam barulho para receber João. Tá só quente só, né? Tirando isso aqui. Vê se tá bom aqui. Vamos pra cabeça! Isso! Boa cabeça! Cadê o Diego? Cadê? Levanta a perna!
Joga na mão! Joga na mão!
Cabeça, 1, 2, 3. Não, Rubens. 1, 2, 3. Vamos, cabeça, 1, 2, 3. Vamos, cabeça, 1, 2, 3. Vamos, cabeça. 30 segundos, cabeça. Você tá esperando ele, então. Não espera. Direto, chuta! Já deixou pra ser isso? Bora, bora! Vamos. Escrevendo isso, coração, pô! Bora, pé! Cadê o seu braço? Cadê na cabeça? Bora! Eu quero na cabeça! Chutem! Bora, pelo fundo da cara! 10 segundos! 10 segundos! Chutem! Tá sentindo a costela, envolvente, bico na costela, dentro.
E o vencedor, decisão dividida.